Hoje vocês vão acompanhar todo o meu processo para perder a minha barriguinha, que nós começamos em janeiro. Hoje é a minha primeira sessão com VDF aqui na Dr. Laser. Então vamos registrar a minha circunferência da barriga, onde eu quero tirar essa gordura. 117. Hoje, 15 dias após a minha primeira aplicação com VDF, nós vamos ver quanto que está. Você marcou que eu estava com 117, não foi? Há 15 dias atrás. Vamos ver hoje. Mesma blusa que eu tava. 110. Gente, 110. Eu perdi 7 centímetros em uma aplicação. Bom, pessoal, missão cumprida. Hora da verdade, 104 centímetros e olha o sorriso. Nossa, comecei com 117 e nós vamos finalizar, hein? Falta uma sessão ainda, vocês vão ver. Nos vemos em breve. E hoje é a quinta sessão e quem vai explicar sobre essa tecnologia maravilhosa é o Dr. Rafael Nunes. Não tem nenhum procedimento cirúrgico envolvido, é um procedimento simples, praticamente indolor, você sente um pequeno desconforto, um calor local. E a Sônia foi uma paciente exemplar. Claro, como vocês já conhecem, ela deu um show. E foi muito fácil tratar quando uma paciente colabora de verdade. Se você conversar com ela e ouvir as palavras dela, é importante entender que ela fez um acompanhamento de toda a parte de nutrição, né? Então ela fez uma dieta bem balanceada, uma dieta... Andei de esteira. Andou de esteira, fez atividade física. Então, quando o paciente associa uma tecnologia maravilhosa com a tecnologia do VDF, junto com dieta e atividade física, o resultado é sempre um sucesso. Eu quero explicar para vocês que eu chamava de jiboia, uma barriga assim, nenhuma roupa ficava legal, mas era uma gordura antiga e eu não posso, pela minha baixa visão, minha autoimunidade é zero, eu jamais poderia fazer uma cirurgia. Então é realmente uma revolução esse aparelho, que você consegue perder as medidas localizadas de uma forma que em 21 dias elas serão eliminadas pela urina. Eu vou deixar com você porque eu tô louca para medir hoje quanto que deu. Vamos lá, agora é a hora da verdade. A Sônia nos propôs um desafio que era tratar um paciente normal. Um paciente com uma idade normal, com hábitos alimentares normais, com uma atividade física normal, nada exagerado. E a ideia foi realmente essa, fazer um tratamento de verdade. E o resultado é super bonito. Ela começou, ela tinha uma circunferência abdominal de 117 centímetros, né? Que era a jiboia dela. Claro que não era nada demais. E a gente tomou todos os cuidados de medir de forma correta, de acompanhar o peso dela, então mudança de peso muito pequena, a gente não teve uma perda enorme de peso, foi muito bem, realmente o resultado, ele aparece de forma localizada. Essa é a ideia do VDF, é fazer um tratamento simples, praticamente indolor, tecnologia de ponta, porém sempre associando os elementos mais importantes sobre qualquer tratamento. Um médico, membro da Sociedade Brasileira de Dermatologia ou da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, acompanhamento com nutricionista, acompanhamento com atividade física supervisionada pelo seu professor de educação física, e foi tudo isso numa paciente que é extremamente fantástica, que produz um resultado com uma redução de 15 centímetros. É muito importante frisar que cada indivíduo é único, e cada resultado vai acontecer de forma individual. Não há promessa de resultado, Sônia. No começo, a gente perde muito
Você vê que teve meses aí que eu perdi 4 centímetros. Mas como em qualquer regime, quando você tá muito gorda, no começo você perde mais. É normal isso. E o calorzinho que ele falou que o aparelho produz, quando você tá com muita gordura, você não sente o calor. Na penúltima sessão, eu falei, ai, tá quente. Ah, então você já perdeu muita gordura, porque você já tá com uma sensibilidade, não é? Exatamente, essa é a ideia. Quando a gente tem muita gordura localizada, a sensibilidade é muito pequena, Sônia. Com a perda daquela circunferência, daquela adiposidade, né, daquelas células de gordura que foram gradativamente sendo destruídas, importante você falar do ciclo, né, de 21 dias, não há resultado nenhum visto na hora, é uma coisa lenta, gradual e progressiva. Então você liga no 3044-7800 e marca uma avaliação com o Dr. Rafael. São vários procedimentos estéticos? São diversos procedimentos estéticos, Sônia, cada um para sua indicação. O mais importante é passar realmente pela consulta médica, né, ou que seu médico nos encaminhe você com uma carta, com uma orientação sobre o que ele quer que nós façamos de acompanhamento. E, claro, é entender que é importante que você reserve pelo menos uma hora para sua consulta, que é uma consulta lenta, uma consulta onde nós vamos conversar sobre tudo que você faz na sua vida, com o objetivo de realmente a estética, né, participar da sua vida como uma coisa boa, e não prejudicar. Exatamente. E lembrando sempre, né, Sônia, não há milagre. Campo Grande, o estado do Mato Grosso do Sul, tem médicos maravilhosos e você pode confiar no seu médico. Eu tenho colegas aqui incríveis e nosso trabalho é realmente só para ajudar. Bom, então, depois de tudo isso, ligue já, porque domingo funciona. E nós continuamos com o cenário feminino.